Bom, eu estou aqui em um site meu, tá? Que eu quero mostrar para você os resultados na prática que esse plugin vai trazer para o seu site, tá? São resultados impressionantes em poucos cliques, literalmente, tá? Então, eu estou aqui dentro de dois sites meu. Um é o blog Promoter Digital, que é o primeiro site que eu criei ainda lá em 2014, tá? Ele está hospedado na HostGator, né? Na época foi a primeira hospedagem que eu adquiri. Juntamente com o site aqui, e ele está ativo até hoje. Vou dar uma navegada nele aqui, ó, para você ver. Ele não é um site tão lento, tá? Mas ele demora um pouquinho, né? Claro, o tema também é muito bom, ajuda, né? Olha só, vou navegar aqui de um artigo para outro, ó, você vê aí que ele está demorando o quê? Em torno de 3 a 4 segundos, tá? Para poder carregar, ó. Pelo menos aqui no PC, né? Olha só, em torno de 3 a 4 segundos, ó, para voltar para home, ó. Vamos ver aqui. Isso aqui ele não está com o plugin instalado, tá? Vou navegar aqui nas páginas para você ver como ele demora um pouquinho, né? Claro, o meu site ele tem um carregamento já bacana, né? Mas você vai ver como com esse plugin incrível como ele vai aumentar a velocidade aí no mínimo em umas 10 vezes, tá? Vou entrar aqui em mais um artigo para você ver, olha só, como ele demora em torno de 3 segundos aqui mais ou menos para abrir. Aqui embaixo eu vou entrar em um artigo aqui relacionado, ó. Você vai ver que ele demora um pouquinho. Vou voltar aqui para home, só para você notar aí, ó, o tempo que ele demora, tá? Eu estou navegando aqui. Aqui tem outro sitezinho meu, tá? Que é onde tem os produtos que eu gerencio aqui. Vou atualizar aqui a página para você ver. Esse site aqui ele carrega bem rápido, até porque não tem praticamente quase nada de conteúdo, né? Olha só, quando a pessoa clica aqui, ó, por exemplo. Olha só, você vê que esse daqui carrega bem rápido, né? Porque não tem quase conteúdo, né? Olha só, ele já é um site que ele, por si próprio, ele já carrega rápido, né? Mas você vai ver como a velocidade, mesmo um site que já carrega rápido, você consegue perceber a melhora, tá? De uma forma incrível, tá? Então nota aí, ó. Olha só, presta bem atenção, ó. Clicou, né? Tá demorando mais ou menos 1 segundo, 2 segundos aí para abrir, ó, né? Esse outro aqui, né, tá demorando um pouquinho mais, tá demorando em torno de 3 a 4 segundos, tá? Então eu vou ativar agora o plugin, tá? Vou ativar o plugin nesses dois sites e aí eu quero te mostrar os resultados incríveis, tá? Bom, eu acabei de ativar aqui o plugin nos dois sites, tá? Vou atualizar aqui a página para você ver, né, desse site aqui, e vou atualizar também a página desse daqui, ó, para você ver que realmente eu tô atualizando, tá? Que é no site. Olha só. Vou clicar aqui em cima de um artigo agora para mim abrir ele, ó. Olha só, clicou, abriu. Presta bem atenção, ó. Clicou, abriu, né? Clicou aqui, ó. Clicou, abriu. Você vê que ele esse site aqui ele estava demorando em torno de 3 segundos, 3 a 4 segundos mais ou menos para abrir aqui, né? Agora, ó, vou voltar para home, ó. Olha só, ferramentas. Aqui, ó, na aba de contato, a política de privacidade. Você vê que clicou, abriu. Eu vou entrar aqui no outro artigo. Vou rolar aqui para baixo, pegar um artigo relacionado aqui. Olha só, clicou, ele abre na hora, tá? Então é simplesmente incrível o que esse plugin aqui pode fazer pelo seu site, ó. Olha só, ele aumenta aí no mínimo as 10 vezes, tá? Nesse outro aqui, ó, você via que esse aqui estava demorando mais ou menos 1 segundo, ó. Agora, ó, não dá nem tempo você piscar o olho, ó. Clicou, vou clicar aqui em saiba mais. Clicou, abriu, tá? Então você vê que mesmo em um site que abria super rápido, o resultado continua sendo incrível, tá? Ele traz um resultado incrível para o seu site e assim seu site vai carregar na velocidade da luz, literalmente. Olha só, imagina a pessoa entrar no seu site, clicar aqui no menu e já abrir, tá? Isso aqui é simplesmente incrível.